o quanto foi justa esta homenagem à Dona Yolanda e ao grupo que ela preside. Naturalmente que ninguém melhor do que ela gostaria de aqui estar, mas por motivos de ordem superior ela não pôde aqui estar presente. Mas eu estou trazendo um abraço dela e de quantos fazem o grupo Edson Queiroz. E dá certo, naquela com a certeza de que a sua palavra, ouvida por este plenário, por este solene plenário do nosso Senado, é exatamente aquilo que os senhores gostariam de ouvir. Muito obrigado, de Dona Yolanda.